Janelas do Brasil é o resgate, é a consolidação da minha trajetória, de uma trajetória onde eu vejo de muita vitória, de muita batalha, de muitos labirintos, de uma porta secreta, de andar pelo deserto, de muitas descobertas. Eu era alegre como um rio, um bicho, um bando de pardais, como um galo, quando havia galos, noites e quintais. Mas veio o tempo negro e a fome. Bom, pra mim é uma alegria, uma honra muito grande estar produzindo e dirigindo esse DVD da Melinha. Ela é uma cantora que faz parte da cultura brasileira e que está cantando como nunca. A voz da Melinha está linda e nós tivemos alegrias muito grandes com Janelas do Brasil, o CD que eu produzi dela. E aí quando a gente fechou de lançamento, aquela forma de dois violões e ela era uma coisa que realmente era muito forte, porque traduzia a coisa do canto dela, da nordestinidade, da brasilidade em si, né? Do que é todo esse trabalho, todo esse repertório. E aí foi emocionante os shows, e aí eu fiquei com isso na cabeça, digo, a gente precisa fazer o DVD. E aí quando resolvemos fazer o DVD, os amigos dela prontamente confirmaram presença. Então a gente tem aqui o Toquinho, o Zé Cabaleiro, o Fagner. E num show totalmente intimista, nesse teatro que é maravilhoso, que é o Teatro FECAP, que é um teatro que acolhe o público, porque ele tem essa estrutura que é meio que um estúdio de gravação em forma de teatro, ou ao contrário, um teatro em forma de estúdio de gravação. Todo mundo muito feliz, um clima maravilhoso e um resultado assim que a gente tem certeza que vai ser o melhor possível. Mas veio o tempo negro e a força fez comigo o mal que a força sorrindo sempre faz. Não sou feliz, mas não sou. Eu tive na minha vida grandes participações, grandes músicas, grandes músicos, isso tudo de uma forma natural. E é através dessa forma natural, dessa forma espontânea, que esses amigos estão chegando para participar dessa festa, porque é um momento de festa na minha vida, da maturidade, atravessando a idade. Um repertório foi se formando, a gente obteve um êxito com esse disco. É um disco que alcança, porque é diferente de atingir, porque atingir é estritamente comercial. Então é um disco que alcança as pessoas, que abraça as pessoas, e que não tem esse enfoque de saber como é que está o mercado, não é nada disso. É um trabalho que acontece por ele, porque as pessoas gostam e se identificam. Chegou tão diferente do seu jeito de sempre chegar. Olhou-a de um jeito muito mais quente do que sempre costumava olhar. Cantar com a Melinha sempre foi um prazer muito grande. Quem convidou a Melinha para trabalhar com a gente, né? Na época era Vinícius e eu, foi o próprio Vinícius. Ele falou, olha, eu gosto muito do timbre dela, e ela fez uma turnê muito grande com a gente, viajou para fora do Brasil, e sempre foi uma coisa muito agradável estar com ela, não só no palco, que ela tem um timbre bem diferenciado, um comportamento, uma coisa fora do palco, uma pessoa maravilhosa, sempre foi uma coisa muito harmoniosa. E por isso que eu estou aqui, pelo talento dela e pela amizade que ela sempre nos deu, né? A mim e ao Vinícius, nessas turnês todas que nós fizemos. E a Melinha me convidou para gravar uma música de Vinícius de Chico, que é Valsinha. E ali dançaram tanta dança que a vizinha. Em 80, logo depois da morte de Vinícius, eu gravei com ela num disco dela, cantei um pedacinho, e hoje eu estou aqui mais como instrumentista mesmo, acompanhando de uma forma muito gentil e com muita generosidade de alma. Estando aqui com uma Melinha, para mim, tá com uma amiga, com uma grande cantora, uma pessoa que representa, tem uma representação na música brasileira e trouxe um canto do Norte, Nordeste, de uma forma muito, muito bonita e muito diferenciada. Bem, participar do DVD da Melinha, para mim, é uma alegria muito grande e é uma continuidade, porque eu lembro
que nós começamos juntos. O primeiro disco da Amelinha, Flor da Paisagem, foi eu que produzi aqui em São Paulo. Nós tivemos muito tempo juntos, muito tempo cantando, muito tempo, uma identidade muito forte entre a gente. Depois nós demos uma sumida um do outro, que é natural. E de repente a gente volta e vê essa cena, ela fazendo esse trabalho, trazendo o Baleiro, meu parceiro também, fazendo um trabalho bonito. O Thiago está de parabéns por ter tido essa ideia, por trazer de volta a Amelinha na cena e levando para as pessoas que amam a Amelinha a possibilidade de ver um DVD dela. Então eu estou muito feliz em poder estar participando e voltando a conviver com essa menina maravilhosa, com essa menina da voz sempre muito linda, sempre pura. E estou feliz e parabéns, Amelinha, por esse trabalho, que você tenha muito sucesso. Você sabe que eu te amo. Beijo bem grande para você. Já tenho quase tudo que me basta. A flor do pasto, a mesa posta, minha música e teu calor. Agora só me falta. Para mim é uma honra participar desse DVD da Belinha. Honra mesmo, porque eu fui um grande ouvinte dos seus discos, assim, né? E ela veio aí no bojo de uma, né, de uma geração que meio que é muito importante pelo ressurgimento da música nordestina, num contexto mais pop, até mais, num certo sentido, rock and roll, assim, né? Mas essa geração que veio aí com Fagner, Belchior, Zé Ramalho, Amelinha, Elba, é uma turma que colocou o Nordeste no outro lugar, o Nordeste mais urbano, talvez, mais em sintonia com a transformação que o mundo sofria ali, né, entre os anos 70 e 80. E eu sou um fã absoluto, tenho os discos dela em vinil. Outro dia, rearrumando meus discos, eu descobri que eu tenho dois exemplares do Flor da Paisagem, que é coisa de quem gosta mesmo, né? Você compra para se garantir. E tudo que saiu depois em CD também eu tenho. É uma cantora fantástica, que tem um timbre único. E estou feliz, primeiro, por ela ter gravado uma música minha, O Silêncio, no disco, e vai gravar no DVD. Gemerão entre cabeças, a ponta do esporão. A folha do não me toque e o medo. E foi uma coisa muito engraçada, porque eu tive um encontro com a Amelinha e fiz todas as bases, sem voz, sem nada, sem referência dela, e acabou dando uma química muito certa. Ela gostou do resultado e fomos nos encaixando, né, pela gravação. E foi um disco muito bem aceito pela mídia, pela imprensa e tudo mais, pela crítica. E eu me sinto muito honrado de estar aqui com ela, né, porque é uma referência para a nossa música brasileira, né, uma lenda viva, né, que tá ainda cantando maravilhosamente bem. E a gente vai curtir bons momentos com ela aqui nesse DVD. Amelinha é uma grande cantora, sempre vai ser. Acho que ela tem uma importância fundamental na música popular brasileira, na cultura brasileira, pelo trabalho todo, que é de grande importância, que ela realizou durante todo esse tempo, toda a vida dela. Eu tive a oportunidade de conhecê-la há muitos anos atrás, em 1971, ainda quando ela estava começando a carreira dela, e já prometia ser o que ela se tornou hoje. Eu riso na boca do vento, conheço a cor dos teus cabelos, conheço a cor dos olhos teus. Então essas participações, elas não são por acaso, elas são participações que fazem sentido. Quase não dita, é dessa cor, é dessa cor. É verde, azul, é negro, como uma noite sem lua, é claro. Como uma frase não dita, é dessa cor.